Amigo, o problema é que eu pego uma mulher. E você que parece um Magal, deve pegar sua cara. Magal tem estilo, mano. Eu não sei o que. Eu não quero dar essa mão, só porque eu falo meu agora só. Nem muito safado, pelo amor de Deus. Caraca, dá um jeito. Cara, primeiro, isso aqui é um uniforme de verdade. Não é que nem essa senhora, a roupa que a gente tem agora. Segundo, lutador de verdade, eu cheguei primeiro. Esse território é meu. Se não gostou, x1. Beleza! Tá entendendo? Mané, Pio, escolha você. Vem cá, vem, vem, vem. Quem? Vem cá! Bye.